Olá pessoal, mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou falar sobre 5 coisas que os homens precisam parar de fazer. Fica atento, fica esperto que pode ser que você esteja fazendo uma dessas coisas e você precisa parar agora de fazer isso daí, beleza? Então se você curte conteúdo de moda masculina ou qualquer tipo de conteúdo que envolva o universo masculino, cara, tu tá no lugar certo, se inscreve aqui no canal agora que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Bora direto ao assunto aqui. É o seguinte, primeira coisa que os caras precisam de fazer é usar a calça jeans apertada demais. Cara, isso não é legal. Se você é um desses caras que fazem isso, brother, abre a tua mente e não faz um negócio desse com você e com as pessoas à sua volta, porque com certeza isso não é confortável pra você e pras pessoas à sua volta isso também visualmente não é nem um pouco interessante de ver. Tem os caras que usam umas calças tão apertadas que, enfim, chega a ser feio de ver. Então, cara, não precisa fazer isso. Existe, se você gosta de calça mais justa, existem outras opções de coisas que você pode fazer pra, né, satisfazer aí a sua vontade, o seu estilo de usar a calça mais justa. Uma dessas coisas é a calça skinny. A calça skinny, ela é uma calça mais justa. E aí, eu já falei aqui no canal sobre tipos de calça jeans, eu vou deixar esse vídeo aqui em cima. Vai lá dar uma olhada. Mas é o seguinte, a calça skinny, ela é feita com um material específico para isso. Ela tem na composição dela o stretch, que é pra a calça, sabe, ela tem uma elasticidade. Então você vai colocar essa calça, ela vai ficar justa no seu corpo, nos lugares certos. E aí, conforme você for andando, você vai conseguir se locomover. Tem os caras que usam umas calças tão apertadas, e aí, por não ser uma calça skinny, às vezes ele compra uma calça reta, num número bem menor pra ficar justa. E aí, a calça não tem a elasticidade que ele precisa pra se locomover, pra andar. E aí, sabe, você vê que o cara chega andando meio robotizado, não consegue nem dobrar o joelho. Então, cara, não vai por esse caminho. Vai nisso que eu tô te falando, usa essas calças skinny que elas vão ficar muito mais estilosas, elas vão ficar bem mais agradáveis, bem mais confortáveis pra você e pra quem tá à sua volta. Outra coisa que os homens precisam parar de fazer é espremer espinha e cravo ou deixar alguém espremer a espinha e cravo. Às vezes o cara não é ele que fica lá espremendo, mas sei lá, de repente tem uma irmã, tem uma namorada, tem uma esposa, uma noiva, enfim. Alguém, que uma amiga que gosta de espremer espinha e aí fica lá espremendo a espinha, o cravo no rosto, nas costas, no braço. Cara, não faz isso. Não faz isso porque você vai marcar o seu rosto inteiro. E aí, uma coisa é aquela marca que de repente, né, foi espremeu e aí pegou o sol, ficou uma marquinha e depois com o tempo vai sair. Outra coisa é quando a marca é de cicatriz. Então, cara, não faz isso. Se por acaso você tem muita espinha, isso é algo que te incomoda, ou você não tem muita espinha, você tem uma espinha ou outra e isso te incomoda, você ficar espremendo, você não vai resolver nada. Cara, existem alguns produtos que você usa no seu rosto pra limpar, pra não deixar acontecer isso, ou pra quando acontecer, você, né, você tem que lavar o rosto antes de fazer. O ideal é que você vá fazer uma limpeza de pele numa profissional, num centro, numa clínica de estética. E, cara, não tem problema nenhum você fazer. Se você é do tipo que tem a mente fechada ao ponto de, sei lá, não pode frequentar esses lugares, cara, eu não vou nem perder meu tempo dizendo o quão pensamento pequeno isso é, né, porque é. Então, cara, se você tem espinha e isso é algo que te incomoda, você espremer ou pedir alguém, uma amiga, um irmão, alguém pra ficar espremendo, isso vale tanto pro rosto quanto nas costas, no restante do corpo, porque isso marca e depois vai ficar todo marcado, enfim. Terceira coisa que os caras precisam parar de fazer é julgar ou criticar quem tem um estilo diferente do seu. De repente você tem um estilo street, ou você tem um estilo mais alinhado, ou enfim, você tem um estilo mais esporte. E aí quando você encontra alguém que tem um estilo diferente, você vai lá e quer zoar, quer tirar uma onda com a cara da pessoa, ou se laçar, ou zoar alguma peça que, o cara esteja usando. Cara, pelo amor de Deus, esse não faz isso, isso não é legal, isso não é um comportamento legal de se ter. E às vezes eu não digo nem só de criticar outro cara por estar com um estilo diferente, mas às vezes critica até uma outra mulher por estar com um estilo diferente do que você está acostumado a ver. Então, o que os caras precisam é
respeitar as pessoas que têm um estilo diferente dele. As pessoas, tanto homem quanto mulher, se tem um estilo diferente do seu, ou o estilo que você tá acostumado a ver ou a conviver, cara, você não precisa criticar, beleza? Você olhou, não te agradou, guarda pra você, beleza? Você não precisa externalizar isso, porque isso não é legal, isso não é elegante, isso é uma parada que, enfim, como sociedade, também não vai te agregar em nada. Quarta coisa que os homens precisam parar de fazer, na verdade, alguns precisam parar de pensar assim, é achar que ele precisa de, sei lá, duas calças, uma calça jeans, uma de sarja, um tênis, um sapato, umas 5 camisetas de malha e uma camisa de botão pra, sabe, quando ele vai naquele casamento, uma festa de 15 anos. E aí, cara, ele acha que é isso daí e que investir em roupa, investir na forma de se vestir, isso é perda de tempo, é jogar dinheiro fora. Cara, acredita em mim, você tá completamente errado, não vai por esse caminho. Querendo você ou não, a forma que a gente se veste é uma forma de se comunicar. É uma forma que você está se comunicando com as outras pessoas. E a roupa que você está vestindo, ela diz muito ao seu respeito. Ela diz sobre a sua personalidade, ela diz sobre a sua forma de pensar, ela fala sobre o seu grau de instrução ou o seu nível social. Enfim, as suas roupas, ela fala muito ao seu respeito. E você, né, querer deixar isso de lado é um caminho não muito legal de você seguir. Até porque, dependendo de onde você trabalha, isso pode até implicar em você ser promovido ou não, como seus liderados te veem, ou como o seu gerente, o seu chefe te vê. Se você não cuida da sua imagem, você não cuida da maneira que você se mostra para as outras pessoas, quanto mais você vai cuidar bem, de repente, dos assuntos da empresa, ou, sei lá, de qualquer outra coisa. Se você não tá cuidando de você, então, cara, não vai por esse caminho. Se você pensa dessa forma, abre a sua mente, sabe? Tem vários vídeos aqui no YouTube, aqui no canal. Cara, dá uma olhada no mundo aí à sua volta. Dá uma olhada nas pessoas que você, né, de repente você admira. As pessoas que estão acima de você na empresa, que tem um cargo melhor que o seu. Dá uma analisada aí nas roupas, na forma que ela se veste. E de repente, um dos problemas de você, né, tá com a sua vida travada aí, pode ser a forma com que você tá se mostrando pro mundo, se mostrando pras outras pessoas. Antes da quinta dica, se você ainda não curtiu esse vídeo, cara, me dá uma moral. Curte esse vídeo, é esse joinha aqui embaixo, beleza? E aí você vai me ajudar a divulgar esse vídeo aqui, o YouTube vai entender que esse canal produz vídeo relevante, conteúdo relevante, ele vai mostrar pra mais gente. Então, me dá essa moral aí. Quinta coisa que muitos homens, e quando eu digo muitos, são muitos mesmo, precisam parar de fazer é, cara, você vai ao banheiro, independente do que você vai fazer, se é número 1, número 2, cara, você precisa lavar sua mão antes de sair do banheiro, cara, isso é higiene, isso é questão de viver em sociedade, então, cara, pelo amor de Deus, isso é básico, beleza? Você acabou de ir lá ao banheiro, você lava a sua mão. E aí, assim, às vezes eu vou em shopping e eu fico, assim, eu fico sem entender. Eu vejo vários caras, tipo, entram e saem, tipo assim, não lavam a mão. E eu fico, cara, pelo amor de Deus. E aí chega lá fora, vai na praça de alimentação, vai, fala com um, aperta a mão do outro. Gente, isso é básico, é higiene, pode parecer bobeira pra você, mas isso é um sinal muito alarmante. Se você acha isso bobeira, se você tá achando isso frescura, isso tem que tocar um alarme aí gigante na sua mente, porque você tá com problemas aí em relação a viver em sociedade, questão de higiene pessoal. Então, antes de repente você vir aqui nos comentários querer criticar e falar qualquer bobeira em relação a isso, para e pensa. Se isso soou como um absurdo para você, que você tem que lavar a mão depois que você vai ao banheiro, você tá com alguns problemas aí. Beleza? E é isso aí, os comentários estão aqui. Bora trocar uma ideia, me diz aqui o que mais, na sua opinião, os homens precisam parar de fazer. O que que a gente precisa parar de fazer, que a gente tá fazendo de errado. Se você tem alguma coisa aí, e aí foi alguma coisa que eu não falei, me diz aqui nos comentários, ou se você quer complementar alguma das coisas que eu falei, bora trocar essa ideia aqui, que vocês sabem que eu me amarro em trocar, conversar com vocês aqui nos comentários. Beleza? A gente se vê aqui no próximo vídeo. Ah, pera aí. Alguns de vocês me perguntam o que eu fiz, o que eu faço pra não ter espinha. Galera, é o seguinte, eu usei o Roacutan. Eu não vou fazer um vídeo aqui falando sobre isso, só sobre isso, porque, cara, eu não tinha muita espinha. Então eu não vou ter nem foto aqui de antes pra mostrar com a cara toda pipocada de espinha, porque essa não era a minha realidade. O que eu tinha eram espinhas internas, sabe, aquela espinha que não sai, mas que fica dolorida. Mas algumas espinhas saíam e, assim, quando elas saíam, eram espinhas grandes. Era uma ou outra, mas era muito grande.
O que eu fiz para resolver isso foi, eu procurei uma dermatologista e eu fiz um tratamento com Roacutan. Foi isso que eu fiz, beleza? E hoje em dia o que eu faço é, eu cuido da pele com alguns produtos, mas enfim, se vocês quiserem vídeo que eu algum vídeo que eu mostre quais são os produtos que eu uso e tal, e aí beleza, me diz aqui nos comentários que eu posso fazer um vídeo desse. Mas falando sobre o Roacutan, eu não vou fazer justamente por não ter essa foto de antes e enfim. Eu acho que ficaria um vídeo meio que raso falar sobre o Roacutan se eu não tinha um problema tão grave de espinha assim. Beleza? Então é isso aí. A gente se vê aqui no próximo vídeo ou lá no Instagram. Tchau!